irmão. Lá vai nós carregando o pau. Nós tá quase chegando perto da fogueira. É muito suor, é muito suor. Olha aqui, ó. É pra levar uma churrasqueira, hein? É pra Pra fazer fazer fogo. fazer fogueira. Lá Ó, vai nós, gente, lá vai. ó, aqui, ó. Tchau, beijo. Ó, Vânia. Já pegou tudo ali, ó. Tá vendo aqui no trás? Ó, gente, agora tá desamarrando. Ó. Aqui, ó, o tronco que a gente trouxe. Grava aí a fogueira. Ó, gente, ó. Aqui a fogueira. Ó, a fogueira. Aqui, ó. Tá bem boa. Não tem sol, mas a gente fez o próprio sol brilhar. O importante é nós se divertir. É, ó, aqui a Vânia tá arrumando. Aqui, ó, o tamanho que a gente pegou do pau, ó.